Anderson. Pelo 10, Simone Fredo. Um abraço ao nosso amigo Felipe do OP. Abração. Um abraço amigo, ao nosso amigo Alexandre, da Fundação de Cultura.
Thank you.
samba, beleza? Meu compadre Macalé, Fabiano tá por aí, aquele abraço, meu filho. Vamos de samba! Daqui a pouquinho, a gente toca o sambinha. Vamos fazer uma batucada aqui? Samba. Fábio,
Consegui entregar. Tchau. Aí, ó. Vai, agora pode ir, pode ir. Você quer ver se vai ganhar? Não, já brincou já. Já brincou já. Então, todo mundo vai brincar na brincadeira. Oi, vai, pode ir. Vem. Aí vai botar as cordas, vamos ficar rodando. Já o pé de esporte. No Recife, são 16 polos, 43 polinhos hoje, começam... Oi! Primeiro esse cansado de fruta. Tomou! Eu quero água! Eu quero! Matheus, não só tem mulher bonita não, Matheus. Eu vou privilegiar a minha parte. Tem homem também. Ah, moleque, orienta, fica, baixa teu fogo, viste, mulher? Oxe, sabe que tá de Matheus? Me defende, Matheus. Mas, Catirina, como tem criança fantasiada, bonita que só, bonita. Matheus, vou dizer a tu. Não só tem criança não, Matheus. Tem pessoas de idade também, pessoas da terceira idade. E tem gente de todas as idades, homem. Catirina, vem cá, eu vou fazer uma pergunta bem difícil pra tu. De onde esse boi, Catirina? Matheus, eu vou responder e com toda firmeza. Coisa que todo mundo já sabe, esse boi é do Imbura. Isso é boi sem Imbura. Come on!
original, em São José. Chamando a gente com alegria. É dia, é dia.